Construindo aí, Hugo? Não. Tu tá fazendo o que, Hugo? Furando a água. Conta quantos buracos? Aqui, ó. Vai. Aí, garoto. Você conseguiu. Então, aqui não precisa ser um buraco. Mas você conseguiu. Não, velho. Conseguiu não? Não. Aí, vai. Consegui. Aí, garoto. Mas isso aqui eu vou tirar. Pronto?